Olá, Porto Velho, querida e amada capital simpatia. Olá, você de todo o grande estado de Rondônia, que me dá o privilégio da sua audiência. Eu sou Benito, esse é o nosso conteúdo Amazônia e estamos juntos com você aqui mais um dia para encurtar distâncias, para levar até sua casa informações que são agregadoras de valor. E para que seja melhor, a primeira coisa é evocar aqui aí sobre todos nós, tá? As bênçãos e a presença de Deus. Que o grande arquiteto universo sempre nos dê mais justiça, paz, perfeição, luz, força e beleza em tudo que fazemos. Afinal, com quem Deus anda, nunca anda só e sempre anda bem. Bom, sem mais delongas, está aqui do meu lado um amigo meu que faz tempo que não vem no programa. Eu defendo ele porque ele faz coisa boa, gente. Ele ajuda tanta gente com essa fundação dele. O ex-vereador, ex-deputado. Patrono da associação Zequinha Araújo, o Zequinha Araújo em pessoa. Você tá bom, meu querido? De fazer o melhor para a nossa população de Rondônia, enfim, de onde vier, de onde precisar, nós estamos à disposição. Perfeito, você é um guerreiro, rapaz. A Você vai batalha contar. Vai contar um pouco, 30 anos de Fundação Zequinha Araújo, né? Você vai contar um pouco disso hoje. Tem até um vídeo aí que nós vamos colocar, que você nos trouxe. Mas seja bem-vindo, tá? Eu fico feliz em te ver. obrigado, Você é estamos um juntos aí. É uma índio satisfação muito Matuxi. grande. É nós, aqui bate, véio, é igual a Arueira, como dizia o papai. Se É aguenta. difícil quebrar, mas estamos juntos Você aqui. criou na aldeia esse homem. Né? Comendo carne de caça. É verdade, não posso mentir não. Foi lá na. Eu nasci no Seringal Anari. É lá em, hoje é Vale do Anari. Hoje é município, Vale do Anari. Mas em 1957 era Seringal Anari. É de lá que veio Tem histórico, né, esse Zequinha? bichinho aí para trabalhar para o povo. E você é um cara que tem ajudado tanto com a tua fundação. Eu sou um que fui tão beneficiado já pela tua fundação, cara. Nossa, quanto exame eu já fiz lá, quanta consulta eu já fiz lá. Eu só uso o SUS e a Fundação Zequinha Araújo. Só tudo que eu tenho. É o plano de saúde do pobre. É esse aqui. Né? No SUS, às vezes, pode dizer consulta é demorado. Aí, se você está com muita pressa, vai no Zequinha Araújo, que o preço é o melhor. Mas depois a gente fala sobre isso, tá, meu querido? Seja bem-vindo, tá bom? Obrigado. Tá aí, saúde, Zequinha. Zequinha, é um prazer tê-lo aqui no nosso programa. Faz tempo que não vem, né? Verdade. Para fazer a divulgação do seu trabalho, patrona aí do Zequinha Araújo, da instituição, 30 anos aí no mercado, né? Trabalhando com a população, para a população. Acho que isso é muito importante. Tem reconhecimento. E tem a relevância do seu trabalho também ao longo desses anos. A vocês de casa, agradeço a oportunidade de estarmos juntos mais uma vez. Não esqueça de curtir e compartilhar nosso Facebook, nosso Instagram e também a nossa página, página não, nosso canal do YouTube. O Zequinha não vem mais porque não quer. Falta de carinho não é. Perdão. Já disse isso ao lado do Ceará. Tá? Eu vou chamar a vinheta, a gente vai começar a conversar, tá bom, meu Claro, tranquilo. querido? Por favor, eu disse nossa vinheta. Bom, antes aqui, se me permite, eu vou só trazer a mensagem de Natal e Ano Novo do Claro, prefeito, tranquilo. tá? Que nos teve, pelo menos, a boa vontade de nos receber para gravar a mensagem. Ofereci para todo mundo, presidente da Assembleia, ofereci para o presidente da Câmara de Vereadores, ofereci para o governador, para se dirigir para a população, não cobrei por isso, dei de graça. O programa é meu, acho que é bonito eles, na final de ano, falar, mas só o prefeito me recebeu. Então, os outros que vão às favas. Né? Quem pode, quem quer bem que me receba. Mas está à disposição aqui o programa de vocês, autoridades, sempre que quiserem se direcionar para as pessoas. Tá? O povo que sustenta no governo os seus mandatos. Por favor, Eudes. Nós estamos agora encerrando o terceiro ano do nosso mandato, da nossa gestão.
e toda a população de Porto Velho tem participado, tem acompanhado, tem torcido para que nós efetivamente consigamos construir uma nova cidade. E nós estamos chegando no nosso Natal agora de 2019, virada de ano para 2020, aonde nós esperamos ainda muitas conquistas para a cidade de Porto Velho. Mas nada disso teria importância se não fosse o amor, o carinho que as famílias porto-velhenses têm pela nossa cidade e apoiado a nossa gestão de dia e de noite, torcendo por melhoras na nossa capital. Eu desejo a todos vocês um Feliz Natal repleto de muita paz e, sobretudo, muito amor e união de todas as famílias. Feliz Natal e um próspero Ano Novo para todos vocês. Vamos lá, Zequinha. Vamos começar falando da situação? É, manda pra lá. A gente fala do Natal, que tiver da Solidariedade 2019, que vai ser nesse domingo agora, dia 22. 30 anos de Fundação Zequinha Araújo é muito tempo. É muito tempo de luta. Como é que surgiu a ideia, cara? É a minha idade. É, né? É, da perna Olha, direita. Né? Então, quando começou, você estava nascendo. Nasceu junto com a Associação Zequinha Araújo. Associação ela tem 40 e vai virando. Eu era presidente da Associação de Moradores do bairro Nova Porto Velho. Aí, eu findou meu mandato, eu quis contribuir também ao lado da Associação de Moradores, fundei a Associação Zequinha Araújo, para atender o bairro. Aí, foi aumentando, com uma crechezinha, um negócio simples, uma associaçãozinha na frente, com uma salinha de 4x4. E com um ano depois já estava atendendo a região ali, Nova Porto Velho, Genoa de Carvalho, Bratel, cresceu. Com 3 anos estava atendendo Porto Velho. Com 30 anos hoje atende Porto Velho, Rolim de Moura, Jaru, Ouro Preto, Rondônia, em peso. Tem dias que chega 2, 3 ônibus com gente de os mais diferentes municípios de Rondônia. E para melhorar a situação, começou a vir gente também de Humaitá, de Matupi, de Apuí, de Lábrea, sabe, de Manicoré, enfim, o Amazonas, muita gente do Amazonas, do Acre, enfim, venha de onde vier, nós estamos ali à disposição para sempre atender da melhor maneira possível. Tem uns tempos do Bota Zé Queiroz lá no Humaitá. É, no Humaitá nós temos, em Humaitá nós temos 4 mil associados. Eita, rapaz. Na região do Amazonas, mais de 8 mil sócios. Mas hoje nós temos mais de 35 mil associados na Associação Zequinha Araújo. Eu acho que é a associação uma das maiores. Não digo que é a maior, pode até ser. Mas 35 mil, sem contar os dependentes. É, sem contar os dependentes, que são crianças menores de 12 anos. Uhum. Então é muita gente. Então, dá graças mais de 100 mil pessoas atendidas. É, mais de 50 mil pessoas que estão cobertas com o plano Zequinha Araújo. E aquele pague pouco, mas receba na hora o produto. É verdade. Ali nós temos hoje, o mês passado, mês de outubro, nós fizemos um levantamento, não muito preciso, mas com certeza pé no chão. É, na associação, nós atendemos diretamente na associação 10 mil pessoas, no mês de outubro. Isso é a média dos outros meses também. 10 mil. Pessoas não, 10 mil atendimentos. Atendimentos. Tem pessoas que fazem, às vezes, 2, 3 atendimentos no mês. Mas nós atendemos, teve 10 mil atendimentos. E extra, a associação fora, externo, mais de 12 mil atendimentos. Superou 20 mil atendimentos feitos pela instituição. Se você colocar no bico do lápis, como falam as pessoas, economicamente falando, você vai ver que a média de atendimento fica em torno de R$100. Porque tem atendimentos ali que você ganha 1.000 contos. Uma cirurgia de catarata de 4.000, tu faz por 1.800, tendo a carteirinha, subsidiado e tal, mas nós fazemos. Uma ressonância 1.000
e você faz por 400 e pouco. Então é por aí. Então vou ter atendimento com grande desconto. Ultra, tem uns menores. Tem os ultrassom com Doppler lá que custa uma fortuna, lá tu paga. Quando você junta isso para uma média ponderada, uma média, propriamente. Média simples, consulta rádio de barato, né? É, você vai ficar com uma média de R$100 por atendimento. Se você multiplicar R$100 por 20 mil, são R$2 milhões de economia no bolso das pessoas que são nossos associados. Portanto, é por isso que a gente tem autoridade para falar da associação Zé Quinhão. Quanto é que está uma consulta de cardiologista? Vou dar um exemplo de uma coisa. Cardiologista é R$100. Tá, tu imagina. Mas um ortopedista é 80, um neurocirurgião, tem tudo lá dentro. Não, eu tô dizendo, imagina a pessoa com necessidade danada, está passando mal, precisa ver o que está acontecendo, até para ter um encaminhamento para ver como é que funciona. Exato. Para saber o que procurar no SUS. Cirurgião vascular. É de varizes, está um médico de R$400, lá tu paga 100. Então. Então, é por aí. Vai fazer um exame de fezes, urina, sangue, quanto é? R$5. Então é por aí. Tudo. Cursos profissionalizantes, porque lá não é só um atendimento médico, lá não é um plano de saúde. Eu sempre falo, a Associação Zé Quinhão Araújo não é um plano de saúde, é um plano de benefício, que atende genericamente. Por exemplo, nós temos uns cursos profissionalizantes hoje com mais de 150 pessoas estudando lá dentro. Um curso de cabeleireiro, de manicure, de sobrancelha, maquiagem, depilação, parte de estética, que saem dali profissionais. Ele aprende em 4, 5 meses que ele estuda lá, com muita dignidade, pessoas suficientes para fazer, para eles cortar o cabelo, para eles se profissionalizarem melhor. Então, são pessoas que aprendem mesmo. E quando sai de lá, ele já monta o seu salãozinho, já começa a trabalhar e ter a dignidade realmente que ele merece. Por isso que quantas e quantas pessoas já saíram dali, profissionais, hoje têm a independência, têm o seu recurso financeiro. Eu estava em Manaus, Eduardo Ribeiro, calçadão lá, e uma mulher me chama, disse, vem a casa aqui. Eu falei, meu Deus, quem que é que está me chamando? A mulher me chama e vai e mostra, diz, vem cá, entra para cá, vem visitar seu salão de beleza. Chego lá, estava escrito lá, por que é seu salão? Gente que só, eu tenho 12 pessoas trabalhando comigo, esse salão me rende muito bem e tal, eu estou tranquilo, realizada. Está lá o diplominas aqui na UJ. E aqui está onde eu comecei, aí, lá o certificadozinho, a Associação Zé Quinhão Araújo. Então, isso é a gratificação que você tem do dia a dia. É o que te move para poder você garantir e assegurar aquilo que você tem dentro de você. Que não é só dinheiro que te faz feliz, não. Não adianta. Às vezes, um espírito capitalista, dramático, ele termina se envolvendo e achando que é dinheiro que faz a felicidade. Mas, muitas vezes, o abraço de uma criança é muito mais do que determinados valores. O agradecimento de uma pessoa que chegou de cadeira de rodas, que foi para o ortopedista, depois ele ficou na casa de apoio para fazer a fisioterapia. Fez as 20, 30 fisioterapias que ele precisava fazer, saiu sarado. Chegou de cadeira de rodas, chorando de dor, sai sorrindo, feliz, cabelinho cortado, e a felicidade brotada aqui no semblante daquela pessoa. Que dinheiro que paga uma situação desta? Então é isso. A Associação Zé Quinhão Araújo foi feita para isso. Não foi para promover, como muita gente fala, ali é um curral eleitoral. Não. Se fosse curral eleitoral, não atenderia gente de Apuí, de Matupi, sabe, de Sobral, que vem lá do Ceará. Atendia só gente de Porto Velho, que é para ganhar voto. Que é isso? Para com isso. Não adianta. Pode pensar o que vocês pensarem, as pessoas que falam isso, né? Mas a verdade é essa, é o Zequinha firme, forte, feliz pela felicidade dos outros. Estou contando as imagens aí, vamos mostrar aquele vídeo que foi feito lá da Fundação? Por favor, Deus, o vídeo. Olá pessoal, em 1989 foi criado em Porto Velho
com a missão de prestigiar, de colaborar, de ajudar as pessoas que realmente necessitam, um projeto chamado Associação Beneficentes Zé Quim Araújo. E lá para cá veio os avanços, veio crescendo, veio ouvindo a população e hoje, com 30 anos de existência, atenderam mais de 400 pessoas diariamente. A Associação Zé Quim Araújo é uma realidade. E com essa realidade, nós queremos compartilhar com o senhor, com a senhora, apresentando esse vídeo que você vai ver agora, os avanços do que realmente a Associação Beneficente Zé Quim Araújo pode proporcionar para a sua família. E aí, Zequinha? Bonito trabalho seu. O que falta, o que mais dizer sobre essa associação nesse momento? Olha, dizer que no dia a dia a gente está encontrando alternativas cada vez melhores para poder promover o bem-estar da população de Porto Velho, de Rondônia, de onde vier. Nós estamos, no dia a dia, nos prontificando a colaborar com o que for possível. A Associação Zé Quim Araújo, como você falou, é um intermediário. Você vai para o SUS, você não paga nada, mas às vezes pode demorar. Você vai para o particular, é lá em cima. Aí você tem a Associação Zé Quim Araújo, que é o meio termo. Que é o rápido. E você vai ser atendido imediatamente. E é barato. Lá são muitos. É mais rápido que o particular, cara. São mais de 70 médicos atendendo nas três unidades. Nós temos três unidades, na Zona Sul, que fica ali ao lado da UPA, na Zona Sul, e temos na Alexandre Guimarães, no Tancredo Neves, perto da Caixa Econômica, e tem a Matriz, que é ali na Rua México, no bairro Nova Porto Velho. E aí é 30 anos de batalha, de luta, de alegria, de felicidade, e assim a gente vai caminhando. Além dessa, da própria associação, na própria associação temos alguns projetos. Projetos como Domingo na Comunidade, que todo mês a gente vai para um bairro, atende milhares de pessoas gratuitamente. Projetos como Natal Solidário, enfim, tudo isso são projetos que emergiram da própria entidade, da associação, que exigiu a gente ir criando alternativa. Agora criamos uma boa, que é a questão da Quinta do Bem. Toda Quinta do Bem, a gente coloca a carteirinha em preço menor ainda, para dar oportunidade, para oportunizar as pessoas que às vezes não podem pagar os R$80 por ano, isso é uma vez por ano que você paga R$80, mas tem algumas pessoas que, eu estou só 50, então nós criamos um Quinta do Bem,
é R$50 na Quinta do Bem. Toda quinta-feira a pessoa vai lá, aí lota de gente fazendo, são as pessoas que realmente querem fazer, mas esperam um preço menor. E para melhorar ainda, nesse final de semana agora, nós estamos fazendo quinta e sexta-feira. É tudo R$50. R$50, você tem uma carteira que te dá direito a desconto em tudo que eu falei aqui, direito médico, laboratório, exame, dentista, o aparelho ortodôntico é grátis. Vai para lá. Nós estamos aguardando vocês. O que você está esperando? Procura a Associação Zequim Araújo. Ah, mas eu tenho um convênio. Sim, mas o teu convênio às vezes não cobre, não tem o curso profissionalizante, não tem o dentista, às vezes falta alguma coisa. E por apenas R$50 você passa a ter direito também. Então não importa, você pode ter o seu convênio. Mas tenha também o convênio que emergiu aqui desse estado de Rondônia, que é um orgulho para Porto Velho ter a Associação Zequim Araújo aqui. Porque daqui já saíram pessoas, já vieram pessoas buscar para levar para outros estados. Não foi só um nem dois, foram dezenas de pessoas que já colocaram associações, filiais de associações, com outros nomes, mas em outros estados e municípios do país. Então, é um orgulho para o estado de Rondônia ter a Associação Zequim Araújo. Vou chamar um intervalo rápido, no próximo bloco vamos falar do Natal Solidário, tá bom, meu querido? Que é nesse domingo, tá? Jogo rápido, é num lá, outro cá. Essa é a bandeira de quem ama Rondônia. Briga por ela quem é contra a corrupção. Briga por ela quem está aqui e ajuda a criar leis. Como essa que cria o Fundo Estadual dos Direitos da Mulher. Foi aprovada a lei. Ou quem está aqui e fiscaliza a aprovação do orçamento anual. Quando os deputados decidem como o dinheiro do cidadão será gasto pelo governo de Rondônia. Honra essa bandeira quem é honesto e trabalha para construir um estado melhor. E quem exige seus direitos e vai à luta todos os dias. Essa é a minha bandeira. Eu brigo por ela. Assembleia Legislativa de Rondônia. Foi rápido o comercial, né? Estou aqui, muita coisa para fazer. Tá aí, só faz rapidamente o merchandising do Réveillon da Maçonaria. Não posso deixar de convidar todos vocês, toda a nossa população, para o Réveillon 2020 da Maçonaria, valor aí de R$150, com tudo incluso, né? Ali no Brás Buffet, bem pertinho aqui, na Rua da Beira. Vai ter um DJ lá para tocar uma música para a gente. Onde é que está ali no Rua da Beira, posso saber? É Rua da Beira 45, Centro Porto Velho. Está ali embaixo, ó, local do Réveillon. Dia 31/12, a partir das 21h. Rua Beira Rio está isso. Hã? Rua da Beira é outra. Ah, é Beira Rio, é verdade. Pelo amor de Deus, você vai mandar a pessoa para a Zona Sul, cara. É que eu moro perto da Rua da Beira. Mas esperamos todos vocês lá, será um prazer. Recebê-los. 150, come, bebe à vontade, a partir das 9 da noite. Você que gosta de conhecer mais sobre maçonaria, lá você pode perguntar para tudo que é maçom que vai estar lá. Vai estar uns 300 maçons lá. Dá o telefone do Aldino. Reserve agora seu convite. Até porque são muito poucos, não vai dar nem 300 convites. Então, já tinha 200 e tantos vendidos já. Então, você que quer conhecer maçonaria, ou se é um maçom que chegou agora, quer se encontrar aí com o pessoal da maçonaria, está aí o telefone. Liga para qualquer horário para o Aldino, ele atende. Tá, o Aldino está aí, 150 pila por pessoa. Come, bebe à vontade, passa o Réveillon, pelo menos num ambiente saudável. Está aí o telefone do Aldino, ele não vai reclamar. Pode dizer, eu vou estar lá, viu? Eu dou um abraço se você lá diz, isso é de graça. Se você me ver lá, for lá, eu vou te dar um abraço lá. Sim. Eu quero, antes de falar do evento, vamos chamar o teu de Natal, teu VTzinho de Natal, por favor, Eudes. Thank you.
Neste ano que passou, você foi um membro de nossa família. E graças aos esforços mútuos, todos atingimos nossas metas e conquistas. Neste fim de ano, com a proximidade do Natal, nos resta agradecer por fazer parte de nossa família. Que neste Natal e Ano Novo, você possa encontrar aquilo que mais deseja de bom para você e para aqueles que vivem em seu ciclo familiar e de amizades. Que a luz de Belém, que um dia brilhou no céu e anunciou o Salvador, também brilhe em seu coração, em sua vida, em sua família, e indique um caminho de paz e harmonia. A vocês que nos acompanharam durante todo esse ano, que dedicaram seu tempo e amor à nossa empresa, gostaríamos de compartilhar essa linda mensagem. Lhe deseja um Feliz Natal e um excelente e próspero Ano Novo. Bom, Zequinha, vamos falar do Natal Solidário. Está aí, há quantos anos você já fazendo? Olha, esse Natal Solidário ele começou em 1993. Ai! Vão... É tudo antigo. Comigo é tudo antigo. 25 anos? Inclusive eu. Não, 26 anos. 26 agora. 26 para 27. É, ele nasceu em Brasília, quando a gente foi para um congresso, o primeiro Congresso Nacional da Ação da Cidadania contra a Fome, a Miséria e pela Vida. Era do Betinho, aquele saudoso. Quem tem fome tem pressa. De Souza. E de lá, nesse grande encontro, nós saímos com uma proposta de fazer, a nível nacional, o Natal sem Fome. E do Natal sem Fome, depois muitos estados aderiram, a maioria aderiu, outros não, mas no final, com 3, 4 anos depois, estava se acabando. E eu mantive a ideia com o Natal Solidário. A Associação Zequinha Araújo passou para ela, incorporou essa campanha e até hoje nós estamos fazendo. Não, e os prêmios são muito legais, cara. Tem muitos prêmios. Tem porco, cabrito. Tem 30, bicicleta. Olha, Eudes, tem 30 telhas Brasilite, 10 sacos de cimento e 1000 tijolos. Já dá para terminar a tua casa, viu? Isso aí é o kit construção. E tem quantos kits de construção? Quem ganhar, ganha tudo de uma vez. Ganha isso aí, pai, vai fazer a casa e pronto. As coisas de sempre, moto, bicicleta. Geladeira. Televisor. Panela de pressão. R$1.000 em dinheiro, tem um prêmio que é dinheiro vivo. É o vivo, já pega lá, já vai trabalhar. Aí chega lá, como é que faz para adquirir a cartela? A cartela é 1 quilo de alimento. Então é de graça. Em qualquer uma das associações, você vai lá, entrega o seu quilo de arroz, um pacote de feijão, um pacote de macarrão, uma lata de óleo, e pega uma cartela. Ou então pega 2, 3, 4, 5, 10, pega o tanto que tu quiser. Os prêmios já estão lá mesmo, né? E vai jogar no dia 22, às 15 horas, domingo. Domingo, dia 22, a partir das 15 horas. Aonde que é? No Sindicef. Tá, é Rio de Janeiro com a agenda... Sindicef do... Aí... aí você... Ali lá na agenda de Carvalho, né? É, imaginou. Você vai para lá, joga o tubinho. É uma festa, a festa da cidadania. E todos os anos a gente faz essa festa. É uma festa muito, muito, muito bonita. Famílias se encontrando... sabe, e a felicidade brotando no meio do pessoal, a gente tem o pessoal, o coral cantando, tem o carimbó se apresentando, aí depois o bingo, o sorteio, aí sai todo mundo feliz, né? Pelo menos se não ganhou, mas pelo menos... Mas que não ganhou temporal na hora, porque toda vez que eu vou, eu tomo um banho de chuva naquilo lá. Não, mas agora cobertinho, né? Lá vai ser. Do Sincef, tudo organizado, não vai ter problema de chuva. Teve uma vez que pegamos um temporal na rua, que não foi mole. Teve uma vez que saiu todo mundo, tinha gente querendo canoa também para sair, porque alagou mesmo. Eu falei, mas é felicidade. Então tá, nesse domingo, 3 horas da tarde, vai pra lá. Bairro Agenor de Carvalho, na Rio de Janeiro, na sede Sincef, o Natal Solidário leva 1 quilo de alimento não perecível. Em qualquer uma das associações... E pegue sua cartela, ou suas cartelas. Concorra. Mas o mais importante, só para encerrar, dizer para ti, que o mais importante é aquele sentimento de solidariedade que você passa a ter e despertar e aproveitar essa oportunidade que a gente está oferecendo, para você, com um quilo de alimento, fazer a sua parte.
Porque às vezes as pessoas dizem assim, não, mas o pessoal não come só em Natal, não. Tem que... Sim, mas faz pelo menos pelo Natal. Um dia, né? Senão tu não faz nem pelo Natal. Aquele que vive por mais um dia, vive para lutar uma nova vida. Então vai lá, aproveita, vamos fazer. Rapidamente, política parou? Não, não é que parou. Nós estamos aguardando ainda aí alguns resultados, diante do que acontecer, do que vier. Nós estamos prontos para tudo. Eu não nasci com a política partidária, eu nasci com a política comunitária no sangue. E é diferente, a comunitária é aquela que você reparte sem ambição. Aquele que você doa por gostar, por fazer, faz porque você gosta que aconteça as coisas. Ninguém é obcecado por dinheiro, por fazendas. Mas nessa ambição eu não tenho. Eu tenho uma ambição maior, que é de proporcionar o bem-estar para a população, para as pessoas. E eu faço isso desde 13 anos de idade. Nem por isso, se eu fosse um cara ambicioso, eu era milionário. Tem gente que com dois mandatos sai rico, não é verdade? Uhum. Eu moro na minha casinha alugada, mas tranquilo, feliz da vida, porque eu estou fazendo alguém feliz também. Então é isso. Daqui a Araújo tem 6 mandatos de vereador, 1 de deputado estadual. Ninguém fez aqui em Porto Velho 20 mil votos para deputado estadual como eu fiz. Então eu posso dizer, eu tenho autoridade para falar. Se eu fosse candidato agora a deputado estadual, eu seria deputado ou não? Seria. Seria deputado estadual. Quem disse que não? Não é verdade? Então, eu tenho autoridade para isso. Se eu sair na vereador, a hora que eu sair, eu sou eleito. Por que, eu falo assim? Porque eu tenho consciência do que eu fiz. Tenho consciência do que eu estou fazendo para a população de Porto Velho. E, graças a Deus, quando você fala com a autoridade, você está garantindo à população que você não vai fugir, que você não é covarde, que você vai manter os trabalhos firme e forte, com fé em Deus, primeiramente, e com o povo que acompanha a gente. Porque as pessoas conhecem pelo semblante, pelo falar, pelos procedimentos, pelas obras, conhece quem é quem. Não adianta você querer dizer que você é honesto. Quem diz é o povo. Não adianta você falar que você é humilde. Quem mostra isso é o dia a dia da tua vida. Então é por isso que eu falo, estamos aí à disposição de vocês. Eu sou esse, Zequim Araújo, que você chega lá e encontra a gente conversando com todo mundo, feliz, porque está promovendo a felicidade sua, da sua família, de quem precisar. Ah, mas o cara não vota em você? Ei, voto. Não estou pedindo voto, não estou aqui para pedir voto, não. Estou aqui para pedir que você venha para a Associação Zequim Araújo, para que você conheça a Associação Zequim Araújo. Agora não fica falando sem ver, não. Não fica. Vai ver em loco. Observa o que é que nós estamos fazendo para poder você falar, ou bem ou mal. Mas muitas vezes tem gente que é fofoqueiro, quer falar o que não deve. Um abraço para vocês, felicidade, Feliz Natal e outra coisa. Domingo, todo mundo lá no Sindicef para jogar o bingo e ganhar a moto. Ou o porco. Boas festas, Zequinha. Valeu, cara. Tá, só dá tchau. Não dá tempo, não. Tchau, Zequinha. Muito obrigada. Tchau, querida. Um abraço. Valeu. Para todos. Né? Muito obrigado pela sua audiência. Te encontro aqui no próximo programa. Foi um privilégio ter estado com vocês. Que o grande arquiteto do universo cubra todos com sua luz, sua vida e seu amor. Até lá.